Olha isso. Olha isso aí. Então, mansinha, né? O tamanho delas, Maílson. O tamanho dessas piabas. Vai ser bom aqui, é bem cedinho. Jogar um arroz e uma farinha branca. Um cor de milho. Molhado. Olha isso aí. Pra quem gosta de pescar piabinha pequena, olha só. Jogar uma tarrafa em cima aí, ó. Pegar de anzol. Pega de anzol também, né, Maílson? Assim. Olha o tamanho. Tá bonito, olha só. Um monte. Vai ser fritinho. Olha o tamanho daquela, Maílson. Olha o tamanho daquela piaba. Até aquelas papaterra pega. A tarrafa, nós não sabemos jogar pra gente rabo nós dois e roga em cima. Não é? Os caras ficam só pra lá pra abrir, ó. Olha o jeito. Cara, grandão. Só jogando e puxando. Não é que joga, viu? Só um monte de cima. Bota mais aquele cara lá. Ó, dois, né? Pois é, o tamanho, tô vendo. Comendo. Quietinho. Ó, ó o tanto de cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. De noite tem muita mandinga.